Olá pessoal, vou ensinar vocês a fazer essa deliciosa receita com poucos ingredientes. Já curta o vídeo e segue para mais receita. Para minha receita, vou usar aqui 250 ml de leite, temperatura ambiente. Vou usar aqui também 60 ml de óleo. Vocês podem usar manteiga. Vou usar aqui 3 ovos inteiros. Uma colherzinha de chá de sal, não coloquei muito cheia. O sal é a gosto, tá, pessoal? Vou adicionar aqui uma xícara e meia de polvilho doce. Uma xícara e meia de polvilho doce. E vou usar também aqui uma xícara e meia de polvilho azedo. Isso mesmo. Vou fazer essa mistura, pessoal. O polvilho doce com polvilho azedo. Meio a meio. Totalizando aqui vai dar 3 xícaras de polvilho. Mais uma xícara e meia de polvilho doce e uma xícara e meia de polvilho azedo. E vou bater. Olha só, pessoal. Bati aqui por 3 minutos, tá? Fica bem líquido mesmo assim, ó. Agora vou adicionar aqui 150 gramas de queijo mussarela ralado. Não vou usar fermento. Vou misturar com a espátula assim, ó. A ideia aqui, pessoal, de misturar os dois tipos de polvilho é exatamente para fazer aqui uma combinação, porque o polvilho azedo, ele cresce muito. Já o polvilho doce, ele não cresce tanto assim. Então, misturando os dois, vai dar um equilíbrio aqui e eu não vou usar fermento. Só misturar, olha só, fica assim, ó. Eu untei aqui e polvilhei a minha forma. Vou colocar aqui a minha mistura e vou levar ao forno pré-aquecido a 180 graus. Quando estiver pronto, eu volto para mostrar para vocês. Olha só, pessoal, ficou pronto. 40 minutos no meu forno. Vou desenformar. Olha só, pessoal, fica uma casquinha, ó, bem crocante, tá? Vou tirar um pedaço aqui. Olha só que maravilha. Vocês podem fazer que vocês não vão se arrepender, ó. Tá bem quente. Olha só, ainda tá fumaçando, saindo a fumacinha, ó. Olha só, fica a casquinha e bem macio por dentro. Muito bom, pessoal, delicioso. Pode fazer que vocês vão gostar muito. Olha só que maravilha, ó. Ainda quente. Se vocês gostaram do vídeo, não esquece de dar aquele joinha. Se inscreve também no meu canal e ativa o sininho para receber as notificações de todos os vídeos que eu postar. E compartilha também. Tchau, pessoal, e até o próximo vídeo.